Rafael Muniz fala: para o iniciante, em média, quantas empresas do Best são viáveis a fim de terem carteira? Rafael, essa é uma. Obrigado pela pergunta. É uma pergunta bem relativa, tá? Eu diria assim: eu tenho hoje 8 empresas na carteira e já tenho essas 8 empresas há muito tempo. Na verdade, eu coloquei uma nova agora, tá? Eu acho que assim, eu fico muito feliz em ter 8 empresas na carteira. Eu não sou exatamente um iniciante, embora eu goste de me considerar um iniciante. Eu tô há 20 anos no mercado, né? E eu vivo muito bem com essas empresas, cara. Então, eu acho assim, talvez a gente possa pôr de outra forma essa pergunta. Você fala assim, pô, tô começando agora no mercado, tenho um aporte de 100 reais. O que eu faço? Cara, talvez seja uma boa estratégia, se você não está tão confiante, ainda está estudando os cursos do AGF, está vendo como é que funciona a nossa estratégia, coloca em 3 empresas, sei lá. Coloca, sei lá, em um banco, uma seguradora e uma de energia. Pronto. Você já separou um pouquinho, já começa a entender a dinâmica de preços, como é que funciona, já começa a entender o teu comportamento em relação aos preços, porque eles ficam mudando o tempo todo, começa a entender o que a gente fala de não olhar patrimônio, olhar sim o número de ações que você tem, vai lá, se cadastra no aplicativo, coloca seu objetivo de renda. Então, eu acho que para ficar mais interessante essa pergunta é, Fabião, tem um aporte de 100 reais, quantas empresas? Estou começando. Vai numas 3. Best, direitinho, bonitinho, começa lá para você ir pegando confiança, não é isso, Van? É, perfeito, cirurgião.